Camargo, do meu consultório aqui em Pontal do Paraná, na Dica do Profissional. E a dica de hoje vai continuar explicando para vocês sobre a lente de contato dental. Semana passada a gente falou um pouquinho sobre os dois tipos, resina e cerâmica, mas hoje eu vou enfatizar um pouquinho sobre a de resina. A de resina são as lentes confeccionadas aqui no consultório, naquele mesmo material que a gente restaura os dentes quando a gente tem alguma cárie. São materiais mais frágeis, porém a gente consegue em uma sessão devolver uma cor mais agradável e melhorar o formato dos dentes. E o melhor, você não precisa desgastar os dentes para realizar esse procedimento e o preço é muito atrativo. Então, a dica do profissional hoje agradece. Sexta-feira, mais um programa Elas, mais uma convidada especial e hoje nós estamos aqui no estúdio da Band Litoral com a Marina Brianês. Ela vem contar sua história, vem contar um pouquinho de tudo que ela faz. Como vocês sabem, né? O programa Elas traz histórias inspiradoras, mulheres e homens inspiradores para a nossa gestão de vida, vamos dizer assim. Marina, a nossa gratidão por você estar aqui nesse momento, vir gravar um programa Elas. Gente, a vida da Marina é uma loucura. Todos os dias, 8 horas da manhã, ela faz uma live especial para as mulheres. Então, assim, precisa conversar com alguém, a Marina está à disposição todas as manhãs. Então, assim, ela vai contar um pouquinho de tudo isso para nós. E aproveito que você está assistindo esse vídeo, curta, comente, compartilhe, ative o sininho para receber as notificações do nosso programa. Marina, mais uma vez, muito obrigada por você estar aqui e eu aproveito agora, né, quero que você se apresente para o nosso público que está te assistindo agora, que nos acompanha, por favor. Obrigada a vocês, né, por ter me convidado, é um prazer estar aqui, estar com vocês que né, veem esse programa, é muito gostoso conhecer as histórias, eu amo conhecer a história das pessoas. Eu me chamo Marina Brianês, né, estou aqui desde 2015, nós estamos, né, como um proprietário de um terreno aqui, então eu falo que eu já, não sou caiçara, né, mas eu já estou há algum tempinho aqui e como é gostoso esse povo, fui muito bem acolhida na região e é um prazer estar aqui. E isso é o que a gente escuta de todas as pessoas que vêm para cá, que depois já se sentem pontalenses, né? Marina, todo o programa Elas, a gente começa contando uma história e aí uma história vem de um Era Uma Vez. Então eu passo para você o teu Era Uma Vez. Então, eu, primeiramente assim, Rosana, eu gostaria de agradecer a oportunidade, né? Porque eu sei o poder do Era Uma Vez, né? Dentro dos meus trabalhos, dentro dos meus cursos, da minha mentoria, eu trabalho com o resgate da nossa biografia. Então, eu quero te agradecer por essa oportunidade, né, de trazer de novo, de refletir de novo sobre a minha história. E eu quero já, né, aproveitando esse momento, convidar você, né, que está assistindo esse programa para fazer esse exercício poderoso. Né? Não só nós que estamos nessa cadeira aqui, que viemos contar a nossa história, temos coisas importantes para dizer, mas eu cada pessoa, cada mulher, cada homem tem a sua história importante. Então, para um minutinho aí, faça esse exercício Era Uma Vez e traga, né, à memória aquilo que te traz esperança, aquilo que te traz também, às vezes, as dores, mas olhando como aprendizado. Então, para mim, foi um privilégio, né, novamente fazer uma Era Uma Vez, rever a minha história. E eu falo que eu sou uma menina mulher, né, que eu sempre fui uma pessoa muito alegre, muito expansiva e dentro daquilo que eu trabalho um pouquinho, eu gosto muito de trabalhar, eu sou filha em primeiro lugar, porque todos nós somos filhas, né? Filhas naturais, mas também filhas espirituais de um Deus maravilhoso. Eu sou esposa, porque depois de filha eu fui esposa. Eu sou mãe, eu sou avó, já tenho duas netinhas, né? Uma do meu filho e uma da minha, né? Do meu enteado. Então, são alguns papéis, né, que a gente desenvolve dentro da sociedade. E faz parte do Era Uma Vez nossa. Né? Hoje, nós estamos aqui, mas existe toda uma história. Né? E essa história da Marina sempre foi essa. Né? Uma menina sapeca, uma menina arteira. Minha mãe sempre conta que ela planejou dois meninos e duas meninas. E eu sou a segunda, eu sou a filha do meio. Ela, então misturou. Ela fala que eu baguncei a vida dela. Eu baguncei a programação dela. Minha mãe é uma mulher muito programada, muito sistemática.
é muito organizada, e ela fala, você veio para bagunçar o meu mundo, mas de uma maneira muito alegre, né? De uma maneira muito... Então, eu falo que eu tive o espírito masculino de ser... Ela queria dois meninos, né? Mas veio uma menininha. Então, eu sempre fui essa menina muito espontânea. Eu já fiz futebol, daquela época onde, né? Nossa, mulher não fazia isso, mulher não fazia aquilo. Eu já fiz futebol. Eu já fiz um pouquinho de tudo, né? Então, essa é um pouquinho... de quem eu fui, né, sendo construída dentro de uma família. Eu falo que eu me sinto uma mulher privilegiada, porque eu fui criada dentro de uma família estruturada. Eu sei o quanto isso, hoje na nossa sociedade, né, distorce, né, as nossas características de personalidade, quão difícil é, né, crianças tão cedo passando por dores, né, de famílias desestruturadas, famílias realmente... que não teve esse privilégio. Então eu falo que eu olho para trás e vejo realmente, né, o privilégio que eu tive de nascer numa família onde eu tinha valores cristãos, um pai e uma mãe com seus defeitos, com as suas falhas, porque nós também somos. Sim. Mas eu me sinto, né, uma mulher muito privilegiada de ter nascido nesse lar que eu nasci e de toda a história que eu passei, né? Eu falo que é muito bom olhar para trás e ver tudo aquilo que a gente já passou, tudo aquilo que a gente já conquistou, e traz uma, como eu falei para você no começo, traz realmente uma força maior, né? Olha, Marina, já começamos um programa Elas assim, com uma mensagem linda, porque quando você faz essa reflexão do Era Uma Vez, é justamente isso que nós queremos transmitir para você que está assistindo. É esse momento que você para e faz a reflexão sobre você. Porque eu acho que muitas de nós hoje, muitos de nós, no momento que a gente está vivendo, a gente não para muitas vezes para pensar e para refletir o que, que eu já vivi, o que, que me trouxe até aqui. Né? A gente vive muito no automático, né, Rosane? A vida hoje está dessa maneira, né? A gente acaba... sobrevive. Sobrevive, a gente vai vivendo e quando você vê, puxa, já é Natal, né? Aquela coisa... Nossa, já é o Natal novamente. E assim foi um ano. Então você fez um resgate muito interessante. E é essa a mensagem que a gente gostaria de passar. Que alegria, que alegria. Marina, em que momento da tua vida que você teve o insight de trabalhar justamente com essa questão da mentoria? Eu gostaria que você falasse assim, quando que foi? Porque você é arquiteta, né? E hoje você trabalha num mundo completamente diferente. Conta para nós como é que foi esse insight. Então, eu falo que desde muito cedo essa característica de cuidar de pessoas foi muito presente em mim. Minha mãe conta uma história, eu devia ter acho que uns 6 ou 7 anos, eu morei, meu pai foi gerente de banco, então a gente morava de 2 em 2 anos em cada cidade, então eu sou meio nômade, né? Eu acho que até tive muita facilidade de estar em todos os lugares, aprendi a me adaptar muito, um pouquinho do meu perfil comportamental também, né, que sou comunicadora como você, a gente se adapta muito fácil a todos os lugares que a gente chega, né, muito fácil interagir. Mas minha mãe conta uma história, desde de pequena, assim, eu sempre fui realmente aquela pessoa que eu cuidava de pessoas, né, tem uma história que ela conta, eu devia ter acho que uns 6 anos, em que eu morava em Cianorte, uma casa bem aberta, assim, muros baixos, que era uma cidade pequena, e ela me viu, né, olhando, eu entrava em casa, peguei toalha, peguei sabonete, peguei algumas coisas e tal, e minha mãe sempre ficou em casa, minha mãe nunca trabalhou fora, ficou cuidando dos filhos, e ela olhou e falou, o que a Marina tá aprontando? Foi lá ver, tinham duas crianças no nosso quintal, eu tinha uma grama, assim, no quintal, e eu tava lavando os pés, as pernas dessas crianças, porque eu falava assim para elas, não, desse jeito que você tá suja, minha mãe não vai deixar você entrar para assistir desenho comigo. Aquelas crianças, né, índias, a gente tinha ali, tinha um povo indígena ali, e eu queria que as crianças entrassem, né, para assistir comigo, eu tava ali, daí minha mãe foi, conversou, deixou as crianças entrarem, ficou um pouco com ela, ali comigo e tal, deu bolacha, tudo, atendeu a mãe que tava ali. Então, eu sempre tive muito esse espírito, né, de cuidar de pessoas. De acolhimento, né? E... Isso, assim, eu falo que meus olhos sempre se voltou para o outro, né? Eu falo que eu acredito no ser humano. Eu acredito que vale a pena investir no ser humano. Né? Às vezes, minha mãe brinca que fala que eu era muito curva de rio, só chegava tranqueira para eu cuidar. Como que você tem paciência? Eu falo, vale a pena, mãe. Vale a pena.
Então, assim, e isso foi muito desenvolvido na nossa vida, né? E, assim, o insight mesmo foi num trabalho onde a gente fazia na Igreja Metodista Central de Londrina. Eu sempre fui obreira ali na igreja, participante, líder, né, do grupo. E a gente tem ainda, né, um encontro que chama Encontro com Deus, em que a gente reunia mulheres, né? Eram 150 mulheres, onde a gente fazia todo um trabalho no final de semana. E eu participei durante ali 10 anos desse trabalho. E a gente tinha um momento onde a gente tinha um momento de acolhimento, onde a gente conversava uma a uma com essas mulheres para escutar as histórias, né, para acolhê-las. E no final, às vezes aconselhava, falava, orava por essas mulheres, mas elas eram ouvidas ali. A importância de você ouvir a história de alguém, validar, né, essa história. E no final, muitas mulheres olhavam para mim e falavam, você é psicóloga? Você é psicóloga? Eu falava, não, eu sou arquiteta. E foram muitos, né? Inúmeras pessoas chegando para mim, você é psicóloga? Você é psicóloga? Eu falei, por que não? Na época, eu até pensei em fazer psicologia, mas aí eu falei, não, eu não vou encarar uma faculdade integral, eu era arquiteta, tinha coisas da igreja, eu falei, não dou conta, filho, né? Aquela coisa... E fui buscar, né, cursos na própria igreja, vários cursos. A gente foi fazendo treinamentos de liderança. Eu sou líder em Mulher Única, que é um projeto da Universidade da Família da Mulher. Eu sou líder em Crown, que é Finanças para Casais. Eu sou líder em Casados para Sempre. Então, eu fui fazendo esses cursos dentro da nossa comunidade. Até realmente um determinado momento em que eu vi a necessidade mais acadêmica, né? Eu fiz uma pós em aconselhamento familiar sistêmico e aí realmente eu comecei a trabalhar um pouco mais nessa área, não profissionalmente, mas ali dentro da comunidade. Então andou muito junto comigo, né? Esse mentor. Eu falo que hoje eu me intitulo mentora, mas eu falo que a mentora é aquela que acompanha, aquela que cuida, e eu me sinto desde muito pequena vendo essa história em mim. É uma construção que você, é exatamente isso que você falou, te acompanha. Eu falo que... não teve um momento específico, mas acho que talvez essa questão da igreja, né, naquele momento que você estava ali, e as mulheres psicóloga, talvez seja isso, mas desde aquela história, né, lavando os pés ali das crianças, você já estava, de certa forma, né, conduzindo para esse cuidar dos outros, uhum, e se preocupando com as pessoas. Isso. A palavra de Deus fala, Rosane, que ele não chama os prontos, ele capacita aqueles que o chamam. Então eu fui chamada e fui sendo capacitada, né? Conforme as necessidades iam surgindo, Deus ia me capacitando com a unção, mas também eu fui atrás de buscar, né? Após mesmo que eu fiz, eu cuidava de casais, eu cuidava de famílias, a gente tinha todo o material, mas eu sentia a necessidade realmente, né, de algo mais profissional, né? Então eu fui buscar. E eu sempre falo que se quer crescer, cuide de pessoas, porque a gente cresce muito mais quando a gente cuida, uhum, do que quando a gente é cuidado. Sim. Então eu sempre, às vezes eu chorava um pouquinho e falava, ah, eu queria ser cuidada, porque o líder, ele é um meio solitário, né? Eu falo assim que as mulheres olhavam para mim, né, a imagem da Marina atuante, forte, mas eu também tive as minhas dores. Isso, né? Que eu ia falar da força, né? As pessoas, quando a gente tem essa responsabilidade com pessoas, na gestão de pessoas, eu sei que também trabalhei na área de gestão de pessoas, então você realmente tem essa você reflete nas pessoas aquela questão da força, né? Sim. Não, ela se torna a minha referência porque ela é uma mulher forte, uma mulher empoderada, e aí a gente sente falta, você falou bem. E eu sempre falava assim, nossa, eu queria que, né, eu tive até alguns embates assim com o meu pastor, que eu falava, né, na época a gente tinha um discipulado homens e mulheres, eu falava, mas eu quero um discipulado, eu quero uma discipuladora, eu quero alguém que... Realmente, eu tive, né, uma discipuladora muito presente na minha vida nesse período de encontro com Deus, que é a Gislane, que era esposa do pastor João Vitor, que eu falo que é o meu eterno pastor, porque eu falo que ele me incentivou realmente, desde o comecinho ali, porque o grupo, a gente começa sendo laranjinha, que a gente chama, que é cuidando de banheiro, cuidando de alimentação, até ser uma ministradora da palavra, ser uma líder de intercessão. Eu passei por todo esse, né, essa escola, essa faculdade da vida. Eu falo ali, a faculdade da vida foi o encontro com Deus na Metodista Central de Londrina. E isso foi forjando, né, quem a Marina é hoje,
com as suas lutas, com as suas dores, com os seus problemas, né? E é algo realmente que, olhando para trás, eu falo que eu me sinto privilegiada, tanto pelos momentos ruins quanto pelos momentos bons, né? Mas está explicado o tamanho da propriedade que você tem em falar de pessoas, em falar de mulheres, em falar de empoderamento e falar, né, de amor. Porque realmente você teve uma construção dentro da, assim, de Deus, né, da palavra, então isso realmente transmite tudo o que você é hoje, então a gente olha você e consegue, ah, então é por isso. Marina, você mencionou a Gislaine e eu gostaria que você nesse momento falasse de pessoas, das pessoas que foram significativas para você em todo esse processo e que te fizeram ser a Marina de hoje. Eu falo que primeiramente é o exemplo da minha família, né, meu pai, minha mãe. Eu falo que hoje, eu falo que a gente olha para trás, eu falo, nossa, quando a gente passa por aquelas fases de adolescência que a gente briga com o pai, com a mãe, né? Mas eu falo que foi um homem de referência, de integridade, meu pai, né, o seu João. Ele é um homem realmente que passou essa integridade, né? Ele era, a moeda estava aqui, era aqui, então ele sempre foi um homem justo, ele foi bancário. Então, quem mexe com finanças, você falou para mim, né, que você trabalhou nessa área. Eu falo que ele estava no lugar certo, realmente, né, um homem íntegro. Minha mãe, eu falo que foi uma mãe severa, brava, mas ela foi muito motivadora, muito acolhedora. Então, são duas pessoas referências na minha vida. E eu tive aí um maridão, né, que eu falo que é um presente de Deus para mim. Eu brinco que eu falo que eu ponho a mão no fogo por ele, mas não ponho por mim, viu? Porque é um homem, assim, de um coração maravilhoso. E eu tive, assim, o meu pastor, que eu acabei de comentar, mas eu tenho uma pessoa em especial, principalmente porque ela foi uma virada de chave na minha vida. Eu casei muito cedo, eu casei com 21 anos, grávida. Eu tenho 16 anos de diferença com meu esposo, Pedro, né? 16 anos mais velho que eu. Então, não foi muito fácil o começo do casamento, né? Essa mulher espontânea, essa mulher ativa, eu estava no quarto ano de faculdade, então sonhando ali com um mundo de possibilidades. E veio a situação da gravidez, nós nos casamos, a gente namorava há 8, 9 meses. E entrei, né, num relacionamento muito feliz, mas com 2 anos a gente teve uma crise. Não, eu falo que com 2 anos, os 2 primeiros anos que o neném, né, a gente sobreviveu àquela situação, né? Olhar, eu gosto muito de trabalhar com essas mulheres que estão nessa fase. Porque eu falo que os 2 primeiros anos da vida, né, hoje tá até menos, 1 ano do filho, os 2 se voltam para o filho, mas chega um determinado momento em que é necessário você parar e olhar para o teu relacionamento, né? E com 2 anos nós tivemos a nossa primeira crise. E lá a gente foi buscar ajuda. Nós fomos para um curso, a irmã Catarina, uma freira, psicóloga, ela deu um curso de eneagrama, de personalidades, né? Eu falo que foi meu primeiro contato com desenvolvimento humano, eu tinha 24 anos, né? Nem sabia muito bem o que era na época, mas foi uma virada de chave na minha vida ali. Ali eu comecei a entender, né, quem eu era, a entender quem o meu marido era. E foi realmente, eu falo que ela me deu um conselho, né? Depois eu fiz terapia, naquele momento eu estava entrando numa depressão, né? Na verdade eu já estava em depressão. Eu lembro de uma vez em que eu estava indo para, eu fui fazer terapia depois com ela, que eu estava assim tão sobrecarregada, tão pesada na minha vida, que eu fui mais cedo para terapia, era uma chácara distante da cidade. E eu lembro que no caminho, assim, vinha uma voz, taca teu carro no poste, acaba tudo isso, acaba todo esse sofrimento se você fizer isso. Então, aquela voz, né, da depressão mesmo, física, emocional e espiritual. E eu cheguei conversando com ela, né, e ela me deu, assim, um conselho que mudou e virou a minha chave. Então, a irmã Catarina, ela foi realmente alguém, assim, que é marcante na minha vida. E até faz parte hoje, né, um pouquinho da minha história de contato com esse mundo. Então, são essas pessoas, assim, que fazem parte, né, da minha história. E terminando, meu filho. Eu falo que meu filho é um exemplo de guerreiro, de motivador. Ele trabalha no online, ele é um influencer. E eu falo que ele sempre foi muito guerreiro de conquistar tudo aquilo que ele conquistou, né? Então, são essas pessoas que passaram pelas minhas vidas, pela minha vida, e eu creio que muitas outras, né, ocorrerá na minha vida. Mas que bacana você mencionar um momento de dificuldade nessa questão das referências das pessoas, porque normalmente nas referências as pessoas falam muito
das coisas boas, né? Ah, porque esse me motivou para isso, essa pessoa me motivou para aquilo. E aí você traz, né, um momento de dificuldade. E isso é muito interessante porque isso prova que todas nós vamos passar por isso, né? Sim. A gente vai passar, vai ter um momento de dificuldade, vai ter um momento das quedas, e aí a gente tem que realmente se fortalecer nessas pessoas que estão para nos ajudar. Tá? E eu quero falar para quem escuta, né? Não fique sozinha, busque ajuda, né? Eu fui buscar ajuda nessa época, né? Então, acho que se eu puder dar um conselho, né? Não fique sozinha, porque nós, mulheres fortes, achamos que a gente dá conta de tudo, né? E nem sempre. E nem sempre. Então, eu falo que eu trouxe essa história, primeiro, que é marcante, e segundo, por esse exemplo, né? Não fique só. É importante a gente se entender que nem sempre é possível dar conta de tudo e está tudo bem. Está tudo bem. Está tudo bem. O importante é que a gente se encontre nesse momento e busque alternativas, busque ajuda, né? Uhum. Olha que lindo. Marina, eu peço sua licença para que a gente vá para esse momento de gratidão, agradecer aos nossos patrocinadores, aos nossos apoiadores, à Band Litoral, que nos acolhe sempre aqui no estúdio, e a você que nos acompanha. Essa conversa para lá de inspiradora, né? A Marina, ela traz, assim, construções de vida, alguns resgates, algumas coisas que realmente nos fortalecem. Que bom estar com você aqui e poder transmitir esse tipo de história, essa vida para as pessoas que nos acompanham. É um prazer, né, estar aqui com vocês. Marina, no nosso Direto ao Ponto, conta agora para nós do teu trabalho. O que que hoje a Marina está fazendo? A Marina, que era arquiteta, hoje ela desenvolve pessoas e tem toda essa história linda, essa bagagem de vida. Eu quero que você conte para nós hoje o que que consiste o teu trabalho, Marina. Então, eu falo que eu sou um exemplo de mudança de carreira aos 40, né? Que aos 40 anos eu realmente assumi, né, algo que era muito natural em mim, mas em que eu fui me capacitando durante 20, 22 anos, e trabalho hoje com a parte de mentorias, né? Eu gosto muito de trabalhar com mulheres, eu tenho duas linhas de trabalho, eu tenho o trabalho individual, que é aí o processo de coach, o processo de desenvolvimento humano, que consiste em você fazer a pessoa olhar, né? Ela tá num ponto A e ela quer chegar no ponto B, e muitas vezes a gente não tá conseguindo, a gente tá patinando, às vezes a gente até começa, mas a gente, no meio do caminho, a gente dá aquela escorregada, vem os sabotadores, né? E eu faço esse processo individual, onde a gente vai buscar as forças, a gente vai buscar as habilidades, e eu ajudo essa pessoa a encontrar, né, dentro dela, as forças. Eu falo que nós temos tudo aquilo que nós precisamos dentro de nós, né? Nós temos um DNA poderoso, fomos formados à imagem e semelhança de Deus, e existe uma promessa nesse DNA, né? Porque quando você tem o teu DNA, você tem características do seu pai e da sua mãe, não tem? Então, nós também temos, né? Deus nos formou com essas características. Então, eu ajudo, independente, né, do que a pessoa deseja. A gente vai trabalhando nesse processo, e esse é um processo individual, que é um dos trabalhos que eu faço, que é o processo de coaching, o processo de desenvolvimento humano. E eu tenho os cursos, que são os grupos, né, de mulheres, aonde a gente trabalha daí realmente esse todo da mulher, trabalha um pouquinho o resgate da identidade, o meu curso chama Se Enxergue Mulher, aonde você vai olhar, por isso eu falei no começo, né, que eu faço uma biografia, eu tenho um trabalho ali dela olhar a história dela olhar realmente, por que que as pessoas muitas vezes só falam das coisas boas, né? Porque a gente olha um problema, a gente olha uma falha, um erro, com o olhar de, isso aqui eu não quero. Não, uma crítica. Isso. Eu falhei. Geralmente a gente vê, eu falhei.
E quando a gente muda a nossa mentalidade sobre isso, a gente olha, a gente ressignifica, né? Eu falo que a gente nunca, nunca erra. Ou a gente aprende, ou a gente vence, né? Ou a gente tem sucesso, ou a gente aprende. E quando a gente olha a nossa história, então no grupo a gente trabalha muito isso, né? Trabalha o olhar da sua história, o resgate da tua identidade, quem eu sou, né? E a gente faz todo esse trabalho de fortalecimento, de mentorias em grupos, que é um curso, né? Eu tenho o curso e eu tenho a mentoria. A mentoria é um acompanhamento um pouco maior, não é terapia, né? Eu não sou psicóloga, eu não sou terapeuta, o mentor, o coach, o desenvolvimento humano, a gente trabalha com potencializar aquilo que já existe em você. Então, às vezes, a gente tem algumas habilidades, por exemplo, no empreendedorismo, quantas e quantas mulheres transformaram uma habilidade em fazer algo no empreender? Então, muitas vezes, eu pego mulheres que querem empreender e não sabem como empreender. Ah, eu quero, né, preciso ganhar dinheiro, preciso fazer algo, aí nós vamos buscar... Tá faltando um direcionamento ali. Isso, né, buscar onde você é boa, onde você tem prazer. Eu falo que a gente não deveria trabalhar, né? Uhum. A gente deveria fazer as coisas e isso gerar, ser muito natural em nós. E eu vejo um pouquinho daí a história da nossa educação, que nós somos criados para ter um trabalho, né? Uhum. A gente foi criado para fazer uma faculdade e para ter um trabalho ali. E aquele trabalho manter, claro, a gente precisa, os boletos vêm, uhum. A gente precisa pagar as contas. Mas como é prazeroso, sim, né? A gente fazer aquilo que a gente gosta. Então hoje estou profissionalmente nessa área de desenvolvimento humano, uhum, trabalhando tanto o individual da mulher como também em grupo. Eu amo trabalhar em grupo, né? Eu acho que a força do grupo é muito boa, a gente não se sente sozinha. Sabe aquela coisa que a gente acha que só acontece com a gente, quando a gente escuta uma roda de mãe, você fala, nossa, você também passou por isso? Aconteceu bem assim. E aí as construções são mais grandiosas. Sim, uma se apoia, uma, uhum, se ajuda. Eu falo a questão hoje da sororidade da mulher, né? Como é importante a gente olhar para a outra, não como uma competidora, né? A gente teve aí um processo de empoderamento feminino no sentido de feministas, né? Onde se colocaram acima dos homens e com isso junto a gente também se colocou acima de outras mulheres. E não é esse o propósito. Não, né? A gente é igual, a gente é junto. A força, né? Eu não sou, eu sou completa, sim, mas eu tenho habilidades que você não tem. E se eu puder somar com você, o resultado vai ser muito melhor. Claro. Então, esse é hoje o meu trabalho, né? De trazer essa mulher, o olhar para si, o olhar da mulher. Eu falo que nós não somos preciosas, nós somos únicas. Né? Nós somos únicas. Deus nos formou única. Então, aonde você pode chegar, aonde você que está nos ouvindo pode chegar, eu não posso. Aquilo que você faz, alguém pode até fazer melhor, mas nunca vai fazer do seu jeitinho. E às vezes, aquele que precisa ouvir, ele não precisa ouvir o jeito da Rossane, o jeito da Marina, mas ele precisa ouvir o seu jeitinho. Às vezes a gente olha e fala, ah, essa pessoa não tem muito jeito para falar. Mas talvez alguém que está escutando precise daquela motivação de ver que ela encarou os seus medos, que ela encarou as suas dificuldades, que ela encarou... os seus erros ortográficos, né? Os erros de fala, os erros ortográficos, e ela foi e fez com medo mesmo, né? Então eu falo que é esse universo hoje que eu, né, desenvolvo na minha profissão. Tô começando aqui, né, em Pontal, é um começo, foi um recomeçar, porque junto com a mudança de carreira veio também a mudança para Pontal, né? Então assim, é um começar, né, trabalhar devagarzinho esses grupos. Me envolvi em algumas, eu falei que eu peguei bem a época da pandemia, a hora que eu estava começando a desenvolver, porque eu mudei em 2017, 2018 e 2019, a gente ainda ficou nessa transição de Londrina para cá. 2019 para cá, tudo... É, aí final de 2019 a gente falou, não, a gente vai ficar, daí 2020, né, começou a pandemia. Eu lembro que na época eu tive uma reunião com a Toco, conversei com a Toco, conversei com o Marcos, foram algumas pessoas que eu, né, a Francisca, que eu já conhecia, a Marina Alva. E falei, gente, eu quero me envolver com as mulheres, o que tem, né? O que tem aqui em Pontal, o que eu posso fazer e tal. Aí eu viajei de férias para o Espírito Santo, na casa da minha cunhada, e na volta já estava estourando a pandemia, né? Então, assim, começando agora, né? Eu amo presencial, faço online, trabalho online. Eu faço um desenvolvimento na área empresarial de perfis comportamentais, analista comportamental, que é uma das áreas que hoje a gente trabalha muito, né, inteligência emocional. Hoje as pessoas, elas não são
demitidas muitas vezes por não ter habilidade de, vamos dizer, habilidade técnica para estar naquele lugar. Mas muitas vezes ela não tem a habilidade relacional e a habilidade emocional. Então eu trabalho muito nas, falo que hoje a gente fala em várias inteligências, né? A gente antigamente falava em inteligência QI, o QE, que foi muito, né? Os anos 90 ali foi muito presente na nossa história, na minha vida, mas hoje a gente fala muito no QR, que é a inteligência, da inteligência relacional, e no QE, que a gente fala que é S, que vem do Spirit, que é a inteligência espiritual, né? Então é o equilíbrio, né, do ser humano como uma integralidade. Eu falo que nós somos corpo, nós estamos aqui, convivemos uma com as outras, né? Nós somos alma, nós somos mente, né, que é a parte de todas as nossas emoções, e nós somos espírito. E se a gente não tem esses três alinhados, a gente não consegue a produtividade. Se você tem, por exemplo, você briga lá com o esposo, vem trabalhar aqui, você não vai estar 100% aqui, né? E às vezes o empresário quer saber só da produtividade, da produtividade, da produtividade. E a entrega não vai ser aquilo que se espera. Então, graças a Deus, eu falo que hoje os empresários, eles têm visto, né? Que é necessário cuidar dos seus colaboradores como um todo, né? Que sim, não, momentos emocionais interferem na produtividade, momentos espirituais interferem, né? A fé, eu falo que a fé não é só, né, na religiosidade, mas a fé é acreditar, é uma pessoa que desenvolve a fé, é acreditar que vai dar certo. Como é ruim quando a gente tem, você já trabalhou em equipe, quando é ruim quando a gente tem alguém na equipe que não acredita naquilo. Parece que é uma âncora, assim, né? É uma âncora que tá puxando, né? É isso aí. Marina, e assim, como é que as pessoas fazem para encontrar você? Eu quero fazer uma mentoria contigo, quero fazer um trabalho, ou tem um grupo, quero desenvolver. Aonde que você tá? Tuas redes sociais? Aproveita e deixa agora, faz o meu chão, deixa os contatos, vai estar tudo aqui embaixo do vídeo. Então, hoje, na verdade, eu tenho o Instagram, que é @marinabrianes, o Facebook também. Eu falo que eu tô trabalhando um pouquinho mais com o Face, porque eu sei que na região o pessoal trabalha bastante com o Face, né? Eu tenho o meu celular, 419-9756-1089, e são esses hoje os contatos que eu tenho, né? Hoje a gente ainda está com muita coisa online, mas já estamos começando a desenvolver algumas coisas presenciais. Sexta-feira passada eu tive com a Patrícia e com a Adriana, nossa secretária da Educação. Então a gente já começou a desenvolver alguns, né, coisinhas, alguns projetos aí para trazer para as mulheres de Pontal. E algumas, estou entrando em contato com algumas mulheres também das igrejas da região para trabalhar um pouquinho também, né, dentro de grupos ali. Então hoje é mais a rede social, ainda não estou com um local fixo, né, não estou com o escritório, atendo em casa, porque eu tenho uma área ali que eu consegui fazer um home office, eu consigo estar atendendo essas mulheres. Então é isso aí. Olha, que legal. Então, assim, se você está com dúvidas, né, de tudo que a Marina trouxe para nós, ela já deixou os contatos... E realmente ela tem uma conversa deliciosa e tenho certeza que ela vai poder ajudar a você também. Marina, todo o programa Elas tem uma dica de ouro. E eu peço para que a gente conclua esse programa Elas com a sua dica de ouro. A minha dica de ouro vai vir daquele insight que a irmã Catarina me deu. Não sei se você reparou, eu não falei qual foi o conselho que ela me deu, que foi uma virada de chave na minha vida. Eu aconselho você como ela me aconselhou, né? Porque eu cheguei num momento realmente muito cansativo da minha vida, onde era uma jovem mulher que achava que ia dar conta de tudo, que achava que ia ser uma excelente mãe, uma excelente esposa, uma perfeita esposa, uma perfeita mãe, uma perfeita serva de Deus, uma perfeita, né? Porque eu achava que eu tinha que fazer para ser, né? E ela chegou para mim e ela me falou assim: você vai falhar. Falei: não, como assim? Não vou falhar. Se eu pego falar para você, você vai Tem falhar. Que ser perfeito. Não, vou dar conta de tudo. E ela falou assim: você vai falhar. Só que você tem duas opções. Você tem a opção de ter consciência onde e escolher aonde é prioridade na sua vida nesse momento. E aí você vai olhar quando acontecer e falar assim: eu escolhi não ser excelente nesse momento, nessa vida, porque eu tenho outras prioridades. Então a minha chave de ouro é: olhe para a tua vida,
há momentos em que a gente faz muito a roda da vida, quando a gente inicia um processo de trabalhar o desenvolvimento humano, e às vezes a gente olha aquela roda da vida e a gente acha que ela tem que ser um círculo perfeito, né? Tem que estar oito, para cima de oito em tudo. E aí a nossa falha. Há momentos em que a gente vai estar quatro em algum momento. E nem sempre eu preciso demandar o meu esforço naquele momento para desenvolver isso. Teve momentos na minha vida em que eu fui 100% esposa, porque o meu casamento precisava daquele momento de você, né? Para não houver uma separação, eu escolhi. E nisso eu tive que deixar algum lugar, né? Então eu sempre fiz isso na minha casa. Até nos meus afazeres do dia a dia, eu elencava as minhas prioridades. Então, elenque as suas prioridades nesse momento. Porque, Rossane, eu falo que nós, mulheres modernas, nós temos sido consumidas por uma culpa. A culpa, ela tem nos deixado cada dia mais insatisfeita. E eu era uma mulher chata, insatisfeita. Cri, cri, que eu falava, gente, eu não sei como que meu marido não me largou. Eu falo que ele é um anjo. E essa virada de chave demorou um tempinho, sabe? Para eu conseguir praticar. Assim. É, para eu conseguir realmente colocar em prática. Mas naquele primeiro momento ali, eu comecei a praticar, né? E hoje eu falo que eu me sinto uma mulher mais amada, mais feliz. Não porque as pessoas que estão ao meu redor fazem o que eu quero, mas porque eu sei olhar o outro, eu sei ver a linguagem de amor do meu esposo e me sentir a mulher mais amada do mundo. Eu trabalho muito isso com as mulheres. Eu sei olhar dentro da, né, da instituição que eu estou trabalhando ou do grupo e saber que há pessoas diferentes de mim, porque eu entendo um pouquinho, né, da minha linguagem, do meu comportamento, e também eu comecei a ser mais, né, amorosa e mais paciente com os outros. Então, elenque prioridades na sua vida, não queira dar conta de tudo. Essa é a chave, a dica de ouro, né? Elenque. Você vai ser muito mais feliz, mais leve. Que delícia terminar o programa Elas assim, Marina. E vai muito de encontro com o que a gente falou em outros programas também, que a gente mencionou hoje aqui. Nós não somos perfeitas. É, e você fala muito bem disso. Nós não somos perfeitos e nós não precisamos dar conta de tudo. E tá tudo bem. É, a gente precisa entender isso. Sim. E é muito difícil. É muito difícil pra mulher, realmente. E é bom quando você fala assim, demora um tempinho, mas dá certo. eu acho interessante assim, nós somos completas, nós somos inteiras, nós somos um ser perfeito, mas os nossos comportamentos nem sempre vão está totalmente de acordo com aquilo que a gente acha que é a perfeição. Eu acho que o maior segredo é isso, viu? Aquilo que a gente acha que é perfeito, né? Eu falo que nós somos uma máquina, né, criada por Deus, perfeita. Mas a gente quer isso nas nossas... E a nossa vida, ela é espontânea, ela é dinâmica, né? Se a gente conseguisse colocar numa caixinha, seria um aprisionamento. Olha só, que lindo terminar assim. A minha gratidão mais uma vez, Marina, por você estar aqui, por você passar palavras tão lindas de conforto durante toda a nossa entrevista. Você, né, sempre fala em fortalecimento. Eu acho que isso é o que leva, né? Hoje a mensagem do programa Elas é essa. Então, muito obrigada mais uma vez e eu espero vocês na próxima sexta-feira com mais um programa Elas. Não esqueça, curta, comente, compartilhe, deixe seu comentário. Até lá!